Prezados professores e professoras do SESI, neste sábado, dia 1º, teremos uma assembleia estadual de forma virtual. Nossa base e os professores diretores estarão visitando todas as escolas, divulgando esta assembleia. Nesta assembleia nós vamos fazer um resumo do que aconteceram nas negociações e vamos trabalhar para que a nossa campanha seja vitoriosa. Aguardamos a presença de todos os professores e professoras neste sábado, repito, às 8h30, em nível estadual, de todos os professores do SESI. É de forma online e o link será enviado aos professores e estará também disponível em nosso site e no site da FEPESP. Obrigado a todos e todas e até sábado às 8h30.